escalação. Sabe como vai ser a Tic-teto. Parei, vai lá, vai. Não, tá filmando. Vai, vai lá você. Vai. O grudão, eu sei tirar foto, cara. Só o botão que aperta. Não, tá filmando, cara. Essa segurança. É, só virou o mundo bunda, né? Só segurança. Só bunda, né? Vai acabar de feio, cadê? Vai, acabar de feio, vai feio. Vai feio. Passando a bola você. Ué, as caralho. Chega pra trás, cara. Não tá pegando ninguém, não. Tá não. Sai assim! Melhor que tá pegando sou eu, caralho. Ó, tá por fora. O gol tá ferrado desde ontem, caralho. O gol tá ferrado desde ontem. Agora entrevista. Jogou. Tamo junto. Meteu uns 3 gols aí pra dedicar a minha família. Meu pai, minha mãe. Faz o coraçãozinho. Aí. Fazer um coraçãozinho hoje? Não sabe entrevistar, não sabe. Isso é o quê? É carreira curta. É, não sabe. Vamos, gente, ó. Determina a cama, vambora, hein? Vambora, hein? Aí, galera, ó, é o seguinte. Calma aí, é o seguinte. Vamos ali, né? Ele lá quer perder, né, gente? Então, ou vai empatar, ou um vai perder, que esse um seja mesmo. A gente não vai ser essa porra, não. Fala, vamos pra mim. Vamos pra desse negócio de informação de dados, que é muita caixa, mas vamos jogar lá fora, irmão. Eu vou jogar essa porra. É jogo. Nós já perdemos pra ele esse ano, porra. Tá lá. Vambora, galera. Foi eu e todo mundo. Vou tentar acertar lá. Vambora, gente! Expectativa pro jogo hoje, meu camarada. Fala pra nós aí. Hoje fazer o melhor possível, poder ajudar a equipe, sair com mais um vitória. Isso aí. Vamos pro jogo, vamos. Valeu!